1990, Henrique Rocha, vereador, recebendo o nosso futuro prefeito Geraldo Júlio 40. No dia, gente, que vocês começarem a conhecer quem é Geraldo Júlio, vocês serão um dos soldados que Geraldo está montando esse grande exército, um grande quartel, hoje comandado pelo governador Eduardo Campos. Ele tem uma coisa que para mim é fundamental, é disciplina no trabalho. Só para quando termina, só para quando checa que está bem feito. E se é para fazer, vamos fazer com alegria, botar alma, o coração, cuidar dos detalhes. Isso é fundamental para quem quer ser prefeito. E ele nunca pensou em ser candidato a prefeito, mas está louco para ser um grande prefeito dessa cidade. Dizer que a nossa campanha é uma campanha discutindo a cidade, a gente não vai estar com arenga nem com briga com ninguém, a gente quer brigar com os problemas da cidade, com os problemas de drenagem, de esgoto, com o problema do trânsito, com a falta de saúde, com a falta de segurança. Com isso daí a gente briga, mas para estar arengando por nada a gente não vai estar arengando não, a gente vai estar discutindo a cidade, discutindo o futuro. Segurança. Nós vamos criar um negócio chamado Pacto pela Vida do Recife e eu, como prefeito, assumo o compromisso de coordenar pessoalmente a política de segurança da prefeitura. Pessoalmente. Segurança é coisa de prefeito também. Esse negócio de dizer que segurança não é coisa de prefeito, que o governo que se vire, isso não está certo não. Segurança tem que se juntar todo mundo para poder cuidar. Todo mundo, a sociedade todinha, e o prefeito tem responsabilidade nisso também, responsabilidade grande, e eu quero assumir esse compromisso. A gente não está aqui como dono da verdade, a gente não está aqui chegando com tudo pronto, a gente conversou com todo mundo e está chegando aqui para assumir compromisso com vocês. Quem chegar por aqui e disser, deixa comigo que eu resolvo, vocês vão ver se acredita ou não acredita. A gente não está dizendo que resolve, a gente está dizendo o que é que a gente pretende fazer, e com certeza, com a força do povo, a gente vai fazer.